Bem, amigos da TV União e, claro, também da internet, nosso blog, redes sociais, está ao nosso lado, JK Promoções, que vai estar realizando o maior forró do planeta, a maior festa rural do planeta, na verdade. Forrozão do Manhoso, 16 de novembro, hein, JK, tudo pronto. Como é que tá aí? O que será, com certeza, com o Luan Estilizado e outros mais aí, esse grande evento. Beleza, Cardoso, aí, como todos já sabem, 16 de novembro, todos os caminhos levam a gente a mais um Forrozão do Manhoso. Todos já conhecem o forró, esse ano é a 18ª edição, então será o maior de todos os tempos. Estamos trazendo aí o Luan Estilizado, Brasas do Forró, Roberto Vaneirão, e temos a Tenda da Caranguejo, que tem, entre os intervalos de uma banda e outra, o Forró Meirão. O que se espera desse evento, JK? Sem sombra de dúvida, cada ano vem crescendo. Isso, esse ano a gente tem rodado aí todo o Seridó e a confirmação do público é muito grande. Então, nós acreditamos que essa edição desse ano, 2019, será a maior de todos os tempos. Café da manhã, aquilo que é a cara do manhoso, quando amanhece o dia, todo mundo de óculos escuros, comendo fruta, aquele café que é uma tradição. Isso, Forrozão do Manhoso começa às 9 da noite e também só para quando o sol clarear e tem aquele delicioso café, como já é tradição. Todo mundo lá, depois de dançou o forrozinho, aí pela manhã, antes de voltar para casa, tem o Café do Manhoso, lá patrocinado pelos meus queridos amigos Márcio e Maciel, que é da 2M, e eles sempre já, esse café da manhã já é uma tradição e todos já conhecem, e esse ano vai ser de arrebentar mais uma vez. Pra quem nos assiste, pela Assiste TV a cabo, vale a pena vir de Coajolos pra cá, porque já dorme por aqui, aliás, não dorme, né? Passa a noite toda na festa e tá em casa. Com certeza, lembrando que se beber não dirige, hein, Cardoso? Só reforçando, 16 de novembro, os ingressos antecipados, já estamos no segundo lote, você compra seu ingresso a R$40 inteira, R$20 estudante, aproveita, compra logo para na hora lá não ter surpresa do preço estar aumentado, né? Então compra logo, garanta logo o seu passaporte e nós vamos estar esperando vocês, dia 16 de novembro, com Luan Estilizado, Brasa do Forró, Roberto Vaneirão e Forró Meirão lá no... na 18ª edição do Forró Manhoso. Para fechar, quem abre a festa do Forró do Manhoso? Quem abre a festa nós vamos decidir um dia antes ainda. O Cardoso sempre querendo saber as informações antecipadas, querendo dar o furo, opa! Mas nós anunciaremos no dia do forró, porque como as bandas elas sempre dobram, não faz só um show na noite, então nós vamos decidir o cast das bandas no dia do forró. Obrigado, JK Promoções, aí pela entrevista. Só agora esperar, sem sombra de dúvidas, o que será o maior forró do planeta. Forró do Manhoso esse ano é forró vaquejada, no Parque JG já começa dia 15 e só para dia 17. E o forró do vaqueiro dia 16 com essa equipe que você já viu aqui atrás. Está aqui o Luan, tá Brasas e Roberto Vaneirão. Valeu, JK Promoções, TV União, com você o Forrozão do Manhoso. Meu povo que veio da roça, galera do interior, é foda, bora tomar uma que pra curtir não tem hora. Galera do interior, é foda, respeita meu... A maior festa rural do planeta está chegando. 16 de novembro, todos os caminhos te levam ao Forrozão do Manhoso. E a partir do dia 15, já tem vaquejada no Parque Aras JG, com mais de R$22 mil em prêmios. E para fazer a festa dia 16, tem Luan Estilizado. A galera do interior é foda, respeita meu povo. Brasas do Forró. Roberto Vaneirão e Forró Meirão. Senhas antecipadas em Caicó, na Stomp Moda Masculina e também no site bilheteriadigital.com. 16 de novembro é forró, vaquejada e você no Forrozão do Manhoso. Te encontro lá.